Você já ouviu falar no maleato de desclorfeniramina? Eu vou explicar para você sobre esse princípio ativo. Me acompanhe. Eu sou Juliana Biancato e este é o CR Responde, simplificando a bula dos medicamentos. Maleato de desclorfeniramina. Para que serve o maleato de desclorfeniramina? Este medicamento serve para reduzir os sintomas causados pela histamina, uma substância produzida pelo próprio organismo. É um antialérgico indicado para o alívio de alergias, rinite alérgica, coceiras, picadas de inseto, conjuntivite alérgica e dermatite atópica, uma inflamação que pode deixar a pele irritada, com eczemas, causando coceiras e bolhas d'água. Tem ação contra a tosse? Sim, porque um dos sintomas causados pela rinite alérgica pode ser a tosse. Este medicamento pode reduzi-la. O medicamento dá sono? O maleato de desclorfeniramina pode causar sonolência leve ou moderada, sendo uma das reações mais comuns, principalmente em pessoas com mais de 60 anos de idade. Como usar o creme do maleato de desclorfeniramina? De acordo com a bula, aplique o medicamento diretamente na área afetada duas vezes ao dia e evite cobrir a região que está recebendo o tratamento. Caso tenha dúvidas, busque orientação médica ou de um profissional farmacêutico. Pode ser de uso pediátrico? Sim, porém é preciso ficar atento às versões do medicamento. As versões em creme, solução e solução gotas podem ser utilizadas por crianças acima de 2 anos de idade. Já as versões em comprimido revestido e drágeas são indicadas para crianças acima de 12 anos de idade. É um corticoide? Não, ele é um antihistamínico, por isso se encaixa na classe dos antialérgicos. Qual a dosagem que devo tomar do maleato de desclorfeniramina? Para utilizar o medicamento corretamente, procure a orientação de um médico. Ele informará qual a melhor opção e dosagem para você. Não é necessário ter uma prescrição médica para comprar o maleato de desclorfeniramina, mas é necessário consultar um médico antes de começar a usar qualquer medicamento. Obrigada por assistir. Te vejo no próximo CR Responde.